Tá com dor na cabeça? Tá com dor nos pés ali? Por quê? Porque tá no sangue da gente. Tem que pilhar. E aí quando chega lá, chefe, tu? Estamos dançar e dança até que não sabe. A comunidade de vocês veio o Capuzinho, vocês apresentam. Todo mundo fica perguntando quando é que vai sair, quando é que vai ter um ensaio. Eles se oferecem para participar? Muito sim. Muito especial para se dançar, porque sempre dança, Marta. Sempre no carnaval. Você tem alguma coisa a dizer sobre essa cultura? Ah, amo muito. Desde uma cidade que eu saí, com meu pai, não sei se ele saía de porta andada, eu saía do lado dele com a roupa que ele fez. Quantos de vocês, quantas pessoas assim dançam? De 180. O que você acha que é preciso para essa cultura não morrer? Eu já fiz isso. Passada com o pai para o filho, né? Meu pai está aí. E futuramente um dos filhos pode ficar com a tribo. Como surgiu o Caboclinho e a qual a origem dele? O Caboclinho surgiu depois que meu pai saiu do Tupi, que ele era profissional, então ele gostava muito do Caboclinho, então ele fez um boi coração. Depois desse boi coração, aí ele fundou a Tupi Anjé com 30 componentes. E depois disso, aí fundou, tá os 30 componentes, aí começamos com a Tupi Anjé, que era o sonho dele, de ter a tribo dele. O Caboclinho só existe em Pernambuco ou ele existe em outros estados? Tem Goiânia. Goiânia é a capital dos caboclinhos. Quais os personagens do Caboclinho? Tem o mais estandarte, tem reis, rainha, tem cacique, cacica, tem o puxante, contra-guia, tem o sudeiro, o mineiro, o atabaque, o gaiteiro. E geralmente quem toca nos instrumentos são os filhos. Tem um filho que é gaiteiro, tem o outro que é sudeiro. E vem outras pessoas de fora que aprende, gosta, vê tocar e aprende. Como são feitas as fantasias de caboclo? A gente vai fazendo cada ano, a gente vai remodelando, fazendo coisas novas. E a gente mesmo que faz, com pena de ema, pena de pluma, com cola tenaz, com cola madeira, com cola quente, com costurado. A gente trabalha com papelão, trabalha com lona. E aí a gente faz a fantasia lantejola, lamê, miçangra. Existem diferenças na fantasia masculina e feminina? Existe, porque a dos homens são a tanga de pena de ema, são maiores. E a de mulher geralmente são a tanga de lantejola. Uma tanga feita de pena de voar. Qual a importância do caboclinho para a nossa cultura pernambucana? A importância é muito grande, porque a gente sempre está lá brilhantando e a gente tem que apresentar de todo jeito. A gente se junta, às vezes não temos verba e assim mesmo a gente vai. O governo não chama ajudar vocês? Não, só a prefeitura do Recife, que dá uma ajuda de custo. Quais são os lugares que vocês assim se apresentam constantemente? A gente apresenta na Guararapes, a gente apresenta na Avenida do Forte, que é onde a gente tem a contagem de pontos. A gente vai para Jaboatão, a gente vai para a Festa da Pitomba, a gente já foi para Fortaleza, a gente foi convidado para ir para Fortaleza. A gente já fez recreação em escola. A gente já foi campeão, bicampeão, tricampeão. Quando a gente começou a ganhar troféu. A gente começou a ganhar, quando a gente chegava, a gente ganhava. E agora, como começou as tribos, vem outras de fora, vem são daqui. Vem com outras penas totalmente diferentes. Qual o nome da escola de você? Da tribo. Valeu.